Sabe quando o seu cacto começa a ficar assim, ó, com a ponta mais fina e com uma coloração diferente aqui, ó? Ele vai afinando, tá vendo, ó? Isso é um problema grave e eu vou mostrar para vocês o que causa isso daqui, tá? Então, pessoal, o que causa esse problema é isso aqui, ó. Eu trouxe os meus cactos para dentro de casa, tá? Como é uma planta de sol, ela precisa de sol pleno. Ela fica aqui dentro de casa, ela fica então procurando sol. Pode ver que ela tá afinando para cá, ó. Então o sol tá nessa direção. Isso faz com que essas plantas fiquem se esticando para pegar a maior quantidade de sol possível. A mesma coisa acontece aqui, tá vendo, ó? Ela tá vindo em direção do sol. Então se você tiver um cacto em casa, não deixa ele aqui, ó, dentro de casa. Coloca bem próximo de uma janela ou então todos os dias você tira, deixa ele pegar o sol e coloca dentro de casa novamente. Fazendo isso, você garante que seu cacto fica lindo e ele volta de novo a ficar com a coloração normal e bem bonitinho, tá? Então siga essas dicas para ter um cacto lindo.